Bom dia, galera! Bom dia a todos! Um forte abraço aí, Carlos Smith, por cá, palco do momento, Castelo Branco. Chegando aqui perto do pedaginho aqui de Jandira aqui, galera. E o trânsito todo parado aí. O trânsito parou, voltou a rodar de novo. Não sei o que aconteceu, não sei se é horário, né, de pico aí, né, que tá formando essa muvuca toda aí. Agora são 9 horas da manhã, 9h29. Hoje dia 16/3/2021. Pessoal que tá chegando no canal aí, deixa aquele like pra nós, pessoal. Aquele like garantido pra nós aí, tá? Pra tá divulgando nosso canal aí. Pessoal que quiser comentar também, se inscrever no canal também. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra tá recebendo mais vídeo aí, galera. E comenta aí também, estamos aqui para responder o comentário de cada um de vocês aí. E bora que bora. Estamos indo ali em busca ali do São Bernardo do Campo ali, carregamento do areia doce paletizada ali. Ali para mais um mercado ali, tá bom? E bora que bora aí, galera. Tá fazendo as contas aqui de chegar às 11 horas da manhã lá, vamos ver se dá para nós chegar às 11 da manhã lá para poder tá marcando e efetuando descarregamento aqui, tá bom? O trânsito tá meio parado aqui, tá parando tudo ali para trás, voltou andar de novo, né? Devagarota aqui, mas tá indo. Aí, estamos do lado do pedágio aqui, ó. E bora que bora aí. Pessoal aí quiser deixar aquele like, pessoal, pra tá divulgando mal o canal aí, ativar o sininho também. Tem muitos aí que não tá recebendo os vídeos, né? Nem hoje mesmo aí encontrei nosso amigo ali no Paranapanema ali, o Thiago, né, que eu conheci ontem, né, o primo do nosso amigo também, Jean, ali do Piraju ali. E tava falando pra mim, que se perguntou se tava postando mais vídeo aí, porque fazia tempo que não chegava vídeo pra ele. Mas eu perguntei pra ele se tava ativado o sininho ali, ele falou que tava ativado, mas não sei o que tá acontecendo então, galera, porque tô postando vídeo sempre aí, frequentemente aí, toda semana aí, e não tá chegando pessoal aí. Tá bom? Tem muitos aí que não tá assistindo o vídeo aí. E não sei o que deve estar acontecendo aí. Mas beleza. E bora que bora aí, tá bom? Tá mostrando um pouquinho mais pra frente aí, pra o vídeo não ficar tão grande aí, pra não ficar tão enjoativo aí. Beleza? Forte abraço aí, galera. É, galera, é nós aqui ainda, ó. A fila ainda tá andando bem devagarota aí, ó. Olha o tamanho dela, grande pra caramba. E olha o Bob Esponja aí, ó. Posteleixo aí, 24-250 aí, ó. Pensa no caminhão que pia legal aí, ó. Uma ponteirona aí, ó. Ai, ai, vou filmar, vou tentar filmar aí. Vamos ver se ele vai dar umas arrancadas aí pra nós ver. Beleza? Você não vai dar uma chicada. Aê, galera! Cheguei até a arrepiar, hein? Rapaz, bicho pia bonito, hein? Os puxadores de tijolo aí, ó. Ele saindo do interior aí pra capital da fumaça aí. Você viu como é que pia legal aí? Esse é o 24250. É o Costeleite aí, ó. E olha que eu avistei aqui, galera. Essa é uma Ferrari arrumada. Ferrari amarela aí, ó. Chique, bacanizado. É raro ver uma Ferrari dessa aqui, viu? É raro. Vamos ver se vai dar pra filmar melhor agora. Dela. Olha que máquina. Caraca, rapaz. Ferrari amarela. Chique, hein? Amarela, né? É tipo um
um dourado, ó. Pensa na... Ó que cheio. É, galera, chegando agora aqui perto do último pedaginho, né? KM23 aqui. Passando agora do lado do Alphaville aqui, ó. Olha os prédios do Alphaville. Lá pra trás lá não tinha nada, não. Era fila só mesmo de... Parte da manhã, né? Muito fluxo e... Pelo que eu vi lá não tinha nada, né? Um acidente, não tinha nada aqui. Aí desandou a fila aqui pra frente aqui, melhorou. Começou a andar tudo normal. Graças a Deus e... Bora que bora. Perdeu um tempinho, né? Meio parado ali, andando devagarota ali. Mas aí voltamos a rodar já. Já são 10h12 da manhã. Chegando aqui na... pedaginho aqui, pegar o rodoanel, né? E ir lá pra São José dos... São José dos Campos, pra São Bernardo do Campo. Gostei, velho. Bora que bora, bora que bora. O caminhão aqui parece que é da firma também. Deixa eu ver quem que é. Não é da firma não. GGM ali de Prodec ali. Deixa eu entrar aqui, né? Pegar o rodoanel ali. Mas beleza, joia então, pessoal. Forte abraço aí, fico com Deus, né? Papai te abençoa grandemente a vida de cada um de vocês aí. Deixa aquele like especial pra nós. Deixa aquele comentário, se inscreva no canal, ativa o sininho pra estar recebendo mais vídeo aí, tá? E bora que bora aí. Agradecendo aí a cada um de vocês aí que vai estar nos assistindo aí. Beleza? Tchau, galera. Fica com Deus. Tudo de bom.